A família passou por momentos de sufoco. A dona de casa, Clemi Ferreira, de 50 anos, ficou durante 8 dias internada na UPA de Senador Canedo, esperando uma vaga de UTI num leito completamente improvisado. O estado de saúde dela era grave, mas a resposta era sempre a mesma: não tem vaga. O doutor mesmo lá do Senador Canedo falou para mim: se a senhora tiver condição de fazer alguma coisa, mexer com alguma coisa, então a senhora faz, dona Milena, porque aqui o que eu tinha que fazer, o que um UPA pode fazer dentro de 24 horas nós estamos fazendo. E a sua cunhada precisa de urgente de uma UTI, porque o problema dela não é grave, é gravíssimo. E ela fez. Depois de ser orientada no Ministério Público, a cunhada da vítima foi parar na Defensoria Pública Estadual. Depois que a família pisou no prédio, foi questão de horas, até que uma vaga finalmente surgisse. E esse não foi um caso isolado. Só nesta semana, 10 pacientes conseguiram vaga em UTI depois que procuraram ajuda na Defensoria Pública Estadual. O órgão tem um núcleo criado exclusivamente para atender casos ligados à saúde. A gente entra em contato com a regulação e com a Secretaria Municipal de Saúde, visando obter a vaga. Quando tem algum tipo de problema no cadastro, alguma coisa assim, eles já sanam e remetem a pessoa para o leito. Mas em alguns casos, infelizmente, a gente depende da ação judicial, porque a pessoa não tem mais condições de aguardar a resolução administrativa. O atendimento ao público acontece no prédio da Defensoria, que fica ao lado do novo Fórum Cível, no Parque Los Andes. Nas madrugadas e finais de semana, existe um telefone para o plantão. É o 62-98570-6369. Pode pedir ajuda para o órgão quem ganha até 3 salários mínimos. Mas esse é um critério flexível. É importante levar um relatório médico, documentos pessoais e do paciente. Michele lembra que todos os casos ligados à saúde podem ser resolvidos. Não só espera por vaga de UTI. A gente atua em casos de medicamento, prótese, internações em leitos, casos de crianças e adolescentes que às vezes precisam de alguns tratamento fora do domicílio e diversos outros. Em tempos de investigação policial, para saber se os hospitais estão recusando pacientes graves que precisam de um leito de UTI, dona Miliana sabe que se não tivesse procurado a defensoria, o final dessa história poderia ser diferente. Ia ser mais uma aí nesses números aí que anda dando que não tem UTI dentro dessa Goiânia.